meus amores, tudo bem com vocês? Como prometido, depois de ter feito um suspense, vim trazer pra vocês, então, unboxing mais plus comprinha nova que eu fiz da Apple. Eu vou falar um pouco pra vocês alguns pontos aí que eu queria abordar. Geralmente, quando eu troco ou compro algum computador, alguma coisa, vocês sempre me perguntam, me pedem pra falar com quem que eu comprei, como foi, por que que eu comprei, como que funciona, tudo, tudo, tudo. E unboxing, que eu geralmente não fazia, mas dessa vez eu fiz um unboxing pra vocês e mostrei aí como que funciona a caixa. Vou falar um pouquinho, então, pra vocês o porquê da compra e falar alguns detalhes sobre o MacBook Pro. Comprei, então, o MacBook Pro 13 polegadas com processador M1. Eu vou deixar toda a descrição do aparelho aqui embaixo pra vocês. Mas ele é o de 256 GB, 13, né, polegadas MacBook Pro, com o Apple M1 chip, que é o M1 chip agora, que é o processador, né? Que é como se fosse o Intel antigamente. Agora a Apple tem o próprio processador. Primeiro eu vou falar um pouquinho pra vocês do que veio aqui na caixa, tá? Essa caixa aqui é a caixa que veio do MacBook. Ela é um pouco diferente, a outra não tinha fotinha do MacBook aqui. A outra era diferente. E aí vem, gente, aqui. Essa daqui é a caixa, então. E ela vem dentro com manual, ela vem com várias coisinhas. E vem também até com os adesivos, né, da Apple. Eu vou mostrar pra vocês mais detalhes dele de pertinho, pra vocês conseguirem ver cada detalhe do Mac, mas vamos falar um pouquinho antes da compra e como foi que eu fiz a compra. Eu já tinha um MacBook Pro, eu tinha um MacBook Pro 2019, mas ele não tinha um processador tão forte quanto é o processador do M1. E além disso também, ele tinha só 128 GB de memória e eu queria muito um MacBook com mais memória. Eu trabalho editando vídeos, então eu edito aí uma média de 4 a 5 vídeos por semana e era muito importante pra mim eu ter um computador um pouco mais rápido na edição, e não só que fosse mais rápido também, mas um computador que não esquentasse tanto, porque aquele MacBook fervia, gente, ele fervia enquanto ele tava editando o vídeo, e esse daqui já não. E aí eu decidi fazer a troca. Outro fator também que eu decidi fazer a troca é que esse MacBook aqui, ele tem mais gigas, então ele já tem 256, já é muito melhor do que aquele de 128, porque qualquer coisinha naquele MacBook já acabava com a memória. E como eu uso muito, eu já preciso de mais memória. Uma pessoa comum, digamos assim, gente, que não trabalhe com vídeos, eu já sugeriria comprar, às vezes, o próprio MacBook Air, tá? Não tem necessidade de ser esse daqui, o Pro. E diria até pra comprar com 128 mesmo, tá? Eu realmente tenho que comprar um computador com processador melhor e muito mais potente por causa do meu trabalho. E não que os outros não aguentariam. O Air também, como o próprio vendedor me explicou, ele também tá com processador muito forte. Praticamente a mesma coisa que esse aqui. Mas esse daqui faz mais rápido e esquenta menos a máquina. Então eu preciso da praticidade do dia a dia. Dependendo do vídeo, é coisa de 2 minutos, gente. Ele já carregou o vídeo e isso é muito importante pra mim, eu preciso de um computador mais rápido, tá? E aí eu fui e falei com o Juan. O Juan, gente, ele é proprietário da Fixme, tá? Que é onde eu compro todos os meus produtos importados, tá? Todos, todos, todos. Então, além de comprar o notebook com ele, eu também já comprei com ele o meu celular, que é o iPhone 12 Pro Max. Comprei com ele, pedi pra ele trazer também pra mim a bateria da minha câmera e queria falar um pouquinho sobre eles aqui com vocês, porque eu acho que isso vai ajudar muito, já que muita gente me pergunta onde que compra, como que faz e também se é seguro. É a Fixme, gente, trabalha com produtos importados. Eles também trabalham com produtos seminovos, então eles trabalham com produtos novos, novinhos, na caixa, lacrados, igual eu mostrei pra vocês. Eles também trabalham com seminovos, então pra quem quiser comprar um aparelho específico ou que você quiser economizar um pouco, eles também têm esse tipo de produtos. E eles também fazem conserto de aparelhos, o que é muito legal. Se tem algum problema em algum aparelho seu, eles são autorizados da Apple, então eles podem fazer o conserto pra vocês com tranquilidade. E eles trabalham com a linha inteira da Apple, gente. Eles têm até o AirTag, que eu tô pensando também em comprar pra colocar no Bob. Então eles têm o MacBook, eles têm o MacBook Pro, o MacBook Air, eles têm iPad, eles têm também toda a linha dos iPhones, eles também têm o relógio, né, o Apple Watch, que é muito legal também. E ainda, se conversar com o Juan com carinho, ele ainda traz alguma coisa de fora também, se precisar. A bateria da minha câmera eu precisava muito e ele trouxe pra mim. Fiquei muito, muito, muito
muito feliz. Eu já comprei, né, como eu falei pra vocês, o iPhone com eles. Eu sou cliente antiga deles já, por isso que eu indico eles com muita tranquilidade, é super seguro. Muitas vezes vocês já me mandaram mensagem falando, ai, Shirley, é seguro mesmo, posso confiar? E pode confiar sim, eu gosto muito deles. Eu, inclusive, tenho contato pessoal com o dono de lá, a gente conversa bastante. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem também, é só me mandar mensagem. Eles já têm mais de 10 anos no mercado, gente, e eles também têm loja física aqui. Então, por isso que eu garanto tanto pra vocês, tá? Eu conheço eles, eu geralmente vou na loja física deles aqui, eles também têm loja física em São Paulo, mas eles entregam pro Brasil inteiro. Eles também têm capinha de celular, carregadores da Apple, tudo que vocês imaginarem, gente, da linha da Apple eles têm. Só que com um preço muito mais acessível, né? Eles conseguem um preço muito melhor do que você comprar em loja separado assim. Outra coisa muito interessante é que eu sei que o MacBook é caro, né, gente? Então eu não fui simplesmente lá e comprei. Eu adoro que eles aceitam pegar o seu aparelho em troca do novo e você inteira, né? Então, tanto o iPhone, quando eu comprei o iPhone, o que eu fiz? Eu tinha outro iPhone, eu tinha o iPhone 10 e eu entreguei pra eles e aí eles abatem no valor do novo. E aí eu peguei o iPhone 12 Pro Max. É muito legal isso porque facilita a gente trocar o aparelho, né? Sem sentir tanto no bolso, porque já foi muito melhor pra mim. Eu tive que voltar bem menos dinheiro pra ele, comprando já direto o 12, mas em troca. E foi a mesma coisa com o MacBook. Isso, nossa, facilitou muito. Porque eu já tinha um outro Mac, então eles fazem uma avaliação no seu produto, né? Eles avaliam se tem alguma quedinha, como que tá a saúde da bateria do aparelho, enfim. Eles dão um valor no seu aparelho e aí você inteira o resto. E se você quer comprar rápido, isso facilita muito, né? Eu queria fazer a troca logo, entreguei pra ele então, e ele já desconta o valor já, e isso é ótimo. Eu não vou falar preços aqui pra vocês, porque como o próprio Rua falou, isso varia bastante. Sem contar que o meu também teve o fato de eu ter entregado o meu pra ele, e aí isso altera bastante o valor. Então eu vou deixar o contato deles pra vocês, tudo aqui certinho, é só mandar mensagem e eles já te passam a tabela com todos os valores. A forma de pagamento também é super legal, eles têm uma grande variedade de formas de pagamento. Aceitam dinheiro à vista, aceitam transferência, aceitam Pix e também aceitam cartão, tá? Quem quiser fazer cartão de crédito parcelado também, o que é ótimo. Sem contar que eles também vão aceitar o seu produto em troca, tá bom? E isso ajuda bastante. Eu vou deixar então, eu tô deixando rodando aqui na tela o Instagram e o número de contato deles, tá? Eles também têm site, eu vou deixar tudo na descrição. Vai ser uma das primeiras coisas na descrição. Vai ter o Instagram, o contato deles e também vai ter o site pra vocês. Mas o mais legal é que quem falar que foi indicado por mim, além de tudo, ainda vai ganhar um brinde, tá bom? Na compra dos produtos deles. Pra fazer isso, é só você fazer a compra com eles, tirar um print do Instagram da Fixme, me marcar e marcar eles. E aí você já, além de tudo, ainda ganha um brinde, tá? Tem vários brindes diferentes, então é só entrar em contato com eles e perguntar qual vai ser o brinde de vocês. É super legal, eu pedi pra eles, eu enchi o saco, tá? Agradeçam. Eu falei pra eles que vocês iam gostar muito de ter um brinde, porque é legal, né, quando a gente compra assim. Eu, inclusive, ganhei também o meu brinde, que foi essa capa aqui do MacBook, tá? Não é essa capa de brinde que vai ganhar, eu não sei, depende da disponibilidade deles, tá bom? Mas ganhei a capa, depois eu quero colocar pra ver como vai ficar. Bem mais seguro pra garantir que a gente não quebre, né, o bichinho. Agora eu vou falar um pouquinho pra vocês nas pequenas diferenças que eu já senti desse MacBook pro outro nesse pouco tempo, tá? E vou mostrar pra vocês ele bem de pertinho pra vocês conseguirem ver cada detalhe, tá? De verdade, então, eu espero muito que vocês gostem dessa indicação. Corram lá, eles são uns amores, gente, de verdade, eles ajudam bastante, eles falam sobre como garantir o cuidado do aparelho, eles me ensinam muita coisa também que eu sempre pergunto, são super de confiança, pode ficar tranquilo, e se vocês comprarem eu quero que vocês me marquem, tá bom? Bom, gente, algumas coisas que eu já senti de diferença nesse Mac. Primeiro, ele é mais pesado do que o outro, tá? Esse daqui é o Pro, mas ele é mais pesado, bem mais pesado do que o outro Mac que eu tinha. Isso eu já senti de cara quando eu peguei ele na mão, assim, ele tem um pezinho a mais. Outra coisa que eu senti bastante de diferença, que mudou muito, é o teclado. O teclado desse daqui, ele é mais fundo, é mais uma sensação de que você tá digitando mesmo. Eu gostei bastante disso, porque o outro parecia que você tava batendo numa mesa, assim. Esse daqui já tem uma profundidade quando você bate a tecla. O negocinho aqui do Touch ID também tá um pouco separado, antes era numa linha só, agora são duas linhas diferentes. Outra coisa que eu senti muita diferença é que ele é mais rápido. Isso é automático, eu já percebi, ele é muito mais rápido. E nenhuma das vezes que eu editei vídeo até agora, ele esquentou.
todos os outros vídeos que eu editava pelo outro Mac, ele esquentava muito, tá? A ventoinha dele, gente, tinha hora que parecia que tava ligando um avião, assim, era um negócio surreal. E eu sei que ficar esquentando o aparelho assim não faz bem pro Mac. Ele esquentava bastante, então essa era uma das coisas que eu não gostava muito. Além de ser mais rápido, ele nenhuma das vezes ele chegou a esquentar, tá? Então isso eu gostei bastante mesmo, fez bastante diferença. Mudou algumas coisas, parece, também na parte do Google. O Safari também, não sei porquê, mas tá um pouco diferente. E aí agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do aparelho de pertinho. Gente, esse aqui é o Mac, então, mostrando pra vocês ele mais de pertinho, tá? Ele é pequenininho, tá bom, gente? Então, esse aqui é o 13 polegadas. Eu gosto do 13 porque eu ando muito de carro e saio muito de casa e levo pra viagem, então o 15 não compensa pra mim. Essa daqui é a tela principal dele, então. Ele não tem diferenças absurdas em relação ao outro Mac, mas é o que eu falei pra vocês. Pequenas sutilezas, assim, que faz bastante diferença no dia a dia. Esse é o teclado, então. Eu comprei com touch bar, tá? Eu gosto muito do MacBook com touch bar. O touch bar fez muita diferença pra mim. É muito legal aqui, ele tem várias funcionalidades que vão alterando conforme você vai mexendo no computador. Então deixa eu... Ó, tá vendo? Ó, ele já vai mudando. Aqui, então, ficou o botãozinho do Touch ID. Um pouco diferente, tá vendo? Antes aqui era tudo junto, agora é separado. Esse é o teclado, continua tendo iluminação no teclado que eu amo pra noite. E ele é um pouco mais fundo, ó. Eu não sei se vocês conseguem perceber, mas ele já tem um pouco mais de profundidade. Aqui eu gosto bastante que essa parte do mouse é grandona, tá? Então você consegue ter uma movimentação da mão aqui bem tranquila. Isso eu adoro. E é assim que ele é fechado. É a coisa mais linda. Eu comprei no silver, que é esse tom aqui, que é o prata, porque eu prefiro mil vezes, tá? Eu acho mais bonito, e o Pro só tem essa cor, e o mais escurinho, que é aquele cinza mais escuro, né? Então, é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Corram na Fix me fazer a compra de vocês, tá bom? Um beijo muito, muito grande pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!